Oferecimento Coca-Cola e você, juntos na paixão pelo futebol. Volkswagen, vem aí um novo carrão. Itaú, o lugar certo para investir seu dinheiro. Benegripe, é gripe, Benegripe tira dor e tira febre. Brahma, refresca com Brahma Brasil. E Casas Bahia, a campeã em móveis e eletrodomésticos. História verdadeira. Conheci a Casa Bahia através do amigo meu. Eu fui na Casa Bahia com pensão. Quando eu cheguei em casa, a mulher chegou, agarrou, abraçou, até chorou de alegria. TV Mitsubishi 20 polegadas. Pelas ruas do país, tá todo mundo junto, na vontade de ser feliz. Vibra com o coração e na garganta o grito de dor. Essa magia sacode o Brasil. Levanta a galera, deixa todo mundo ali. É a torcida do Brasil.